ね。Quem pode me levar ao tanque dos milagres em Bethesda? Preciso me curar, preciso me lavar, voltar a virar. Mas como vou chegar? Não posso caminhar, andar sozinho. A vida me feriu e o tempo que passou me enfraqueceu. Mas sei que o poder que ao tanque vem descer não vem das águas, mas vem de algum lugar que ninguém sabe achar, ninguém consegue ver. Não quero apenas ser curado e não viver o que antes não vivi. Mas quero conhecer o dono do poder que desce aqui. O meu milagre vou esperar, eu não vou desistir. Sei que um dia eu encontrarei, face a face eu verei o dono do poder. E mesmo que não venha hoje, esperarei, creio nas promessas que me fez. Se no tanque eu não chegar, sei que me encontrarás, o dono do poder. Aleluia. Oh, aquele homem se contava 38 anos naquele tanque. Aleluia. Foi necessário que o Messias, a provisão, chegasse até ele, aleluia, para ele receber a cura. Oh, glória. Adore a Deus por isso nesta noite. O meu milagre vou esperar, eu não vou desistir. Sei que um dia eu verei, e face a face eu verei o dono do poder. E mesmo que não venha hoje, esperarei, creio nas promessas que me fez. Se no tanque eu não chegar, sei que me encontrarás, o dono do poder. Ora, mandala suricanta, la mandala basuri, andala e açúcar, ela vai, a suricanta, mandala basai. Aleluia. Glória a Deus.